What's up, bro? Mano, como é que é, pessoal? What's up? Let's go do this. Yes. Um brapão. What's up? Sunrise. Yo, the sunrise.
mais um vídeo. Primeiramente agradecer ao Team Onda por ter me convidado, né, a participar nessa sensibilização em Moamba. Foi muito boa, gostei da iniciativa, tanto ser muito ou pouco. Epa, é assim mesmo. Então, pessoal, subscrevam o canal, deixem aquele like. E se não filmei muito, era só para mostrar como foi o meu dia, né? É Moamba e quem sabe as pessoas também ganham moral assim mesmo. Então, pessoal, peace out.